Quantas voltas dá o mundo para poder ser mundo? Quantas águas traz a chuva para poder limpar o céu e atravessar a sombra das estrelas? Quantos sóis têm que morrer e brilhar e morrer para que não morra o sol? De quantas curvas se faz um poema que já não quer ser dócil? De quantas mãos dadas se faz o caminho de uma vida? Com quantas vidas se resolve uma guerra? Com quantos passos se desenha o caminho do rio e o corpo das margens? Com quantos peixes se faz um sermão na ausência dos peixes? Quantas voltas dá o olhar de uma criança desatenta e a rir para que uma bola leve seja arremessada e flutue e voe e se canse de voar até reencontrar essa criança exausta e feliz de tanto rir? Quantas sombras apagadas atravessa o corpo de uma mãe triste, até que uma estrela minúscula brilhe como um gigantesco sol? Com quantos poemas se desenha na areia a curva de um corpo simplesmente humano, simplesmente vivo?